Abriu. Você vê quantos bagunceiros não sabem, né? É dele? As coisas dele. Ah, mas eu tô achando bonito as paredes, como que é. Olha, é do mesmo jeito que era, né? Dá uma acendidinha aqui, quem sabe. Ah, fazer. Tem luz também. Clareia um pouquinho. É muito ruimzinho, mas clareia. Olha como que é pequenininha a casa, então, né? Então, pra você ver, aqui é minha sogra. Aqui tinha, ficava ela aqui, nesse quarto. Tinha um fogãozinho ali. Uh-huh. E ali ela cozinhava. E esse quartinho ela dormia, a metade das minhas crianças dormia tudo com ela. Era apertadinha a casa, por um bando de gente, né? 8 filhos, e minha sogra, e meu marido, tudo. E as madeiras, parece que as madeiras antigas ainda, né? O esteio aqui, nossa, ó. Nossa, muito, muito antiga. Olha o esteio aqui, é o mesmo ainda, né? É. E aqui era eu e mais um pouco dos filhos. Que... E o seu Luiz também junto? E o Luiz. Uma época ele não estava aqui, estava em Pereibona trabalhando. Eu vou abrir lá para ele. Ah, faz favor, se der para abrir a janela. Nossa, aí, e ela é baixinha a casa. Vocês rebocaram de novo, né, essa casa, não rebocaram? Rebocaram de novo. Aí na época que nós morávamos aqui, não era o chão assim, não, era terra. Era de terra. De terra. Ah, é porque agora está de cimento, né? Depois que... Foi modificando, rebocaram a parede e eu já não morava mais aqui, daí já morava pra lá. Daí é minha filha que passou a morar aqui. Então eu morava, daí eu dormia aqui com um pouco de criança. Esse quartinho, o Luiz Carlos nasceu aqui. Nasceu aqui? Quando o Luiz Carlos chorou de madrugada, aí essa janelinha abriu a hora que ele nasceu. Daí eu falava pra ele que ele veio pela janela. O meu filho mais velho, que é aquele que anda pro quintal, ele disse que a mãe enganou ele direitinho. E ele foi chamar a minha mãe, que a criança já tinha nascido. E era assim. Então, os pais, antigamente, eles falavam o quê pros filhos? De onde que vinha as crianças? Diz que vinha pro chuminé, né? Tudo isso. É. Era muito engraçado. Falei, nossa... Eles falam, nossa, queria enganar a gente pra quê, né? Mas era enganava, assim, né? Enganava. É. Eu ouvi dizer que tinha uns que os pais que falavam para as crianças já mais velhas, que falavam que vinha, a parteira trazia. Trazia na mala dela, na bolsa dela. Tudo isso. Já escutou isso aí também? Tudo isso, é. Então, mas aí o Beto ainda fala até hoje, olha. Falou que a criança entrou pela janela, porque na hora que a criança nasceu, a janela abriu. Não sei o que aconteceu, estava destrancada, né? Mas foi verdade esse? Foi verdade. Daí a minha sogra, nossa senhora da Aparecida, a criança nasceu. Daí, mas já, a criança já tinha nascido. Daí foi só meu filho levantar e chamar a minha mãe para arrumar, cortar o embiguinho da criança, né? Porque nasceu sozinho, né? Não teve que puxar sozinho. Nada, né? E meu marido não morava aqui, morava em Pereibu nessa época. Uhum. Mas, olha, eu fico pensando hoje, que dó da minha sogra, né? Por uma vida é difícil, né? Porque ela já era de idade, né? E teve que ficar aqui montuada com essa gente. Montuada com toda essa criançada, né? Mas ela gostava dos netos. Gostava? Gostava. Mas os 8 filhos nasceram seu e ela ainda estava aqui? Estava aqui. Nossa. Foi... Era pequena essa casa mesmo, né? Para todo mundo. Nossa, muita gente não... Um combo pequenininho, você tá vendo, né? Muito pequeno. Como que era as camas, ou dormia pro chão? Como que era? Então, eu tinha uma cama, o que cabia comigo dormir, o que não cabia dormir com a minha sogra. Era assim. Mas fazia aquelas camas que chamava tarimba, não? Como que era? Era uma cama mesmo, não era tarimba. Ah, era cama mesmo? Era. Vocês não dormiram em esteira, então, nunca? Não, geralmente era esteira, era cama com esteira. Com esteira, de taboa. É, e o que, às vezes chegava visita, nós tínhamos esteira para pôr no chão também. Para visita também. Para visita também. Para visita ficar confortável. Confortável. Aquilo para nós era confortável, né? Porque era o que a gente tinha, né? Era o que tinha, né? E por que vocês não desmancharam essa casa ainda? Ah, tem até dó, né? Tem dó de desmanchar a casinha.
Eu acho que ela vai ficar aqui enquanto ela estiver em pé, né? Se ela não cair, Se ela não resolver cair. ela vai ficar aqui. Ah, mas muito legal, porque essa casa aqui é um jeito de construir que não, muita, ninguém mais faz isso aqui, Não, né? não, ninguém vai fazer. E a turma fala que a casa não tem ninguém dentro, cai, não cai. É, mas essa aqui tá sequinha, né? Tá sequinha. Mas vocês já rebocaram elas algumas vezes, Ah, né? às vezes as paredes pro lado de fora, ela cai o barro, daí põe Vocês outra. rebocam. Mas então, quem que tem mais amor? É a senhora que gosta dessa casinha? Ah, eu acho que todo mundo gosta da casinha, né? Todo mundo daqui. Que legal. Muito joia. E a telha era essa aí mesmo? Essa mesmo. Não mudou a telha Não, nela. não. E luz elétrica aqui chegou a ter, não? De quando a senhora, a sua sogra Não, tava. não, era só aquela lamparina Lamparina. de querosene, né? Vela, Vela essas também. coisas. Então tá bom. Gostei dessa casinha, viu? Eu gosto de casa. Olha que bonito que tem aqui. A senhora falou que. Isso aí era o oratório da minha sogra. E a gente deixou ele aí também, mas os Nossa! caranchinhos estão comendo eles, mas tá aí. Gente, que coisa linda! Por que que a senhora não leva lá pra sua casa? Eu acho que não achei um lugarzinho para ele, mas o bichinho que come madeira, acho que já comeu ele. É, mas tá com medo, mas se jogar uma querosene nele e depois dá uma. Pega um pouquinho de pó de serra com cola, a senhora reforma ele. É porque essas coisas não existem mais, Essas né? coisas não tem mais, dona Não, Antônia. não. E as galinhas, quem que tá cuidando, dona Antônia? Ah, meus filhos cuidam. Eu gosto de cuidar também do bichinho. Se não tiver quem cuide, eu vou, eu dou jeito, né? É. Cuido. Porque isso aí não faz força para cuidar, né? Mas eles não estão deixando mais a senhora cuidar, é isso? Ah, eu vim, você acredita que aqui é. Os filhos é assim, né? Eles têm a mãe, esse. A mãe faz, tá tudo prontinho, é assim, né? É. Ah, daí eu saí porque eu estava doente, precisava ir no médico. Até meu filho mais velho, agora ele aprendeu a fazer o café. Levando de manhã. Quando eu levanto da cama, já está o cafezinho pronto. Quando a senhora não estava, eles É, resolveram fazer, né? isso. Falei, tá vendo como é bom? É bom a mãe dar uma fugidinha, né? É. Aí eles resolvem fazer. E chá? O que que a senhora tem de chá aqui de remédio que a senhora usa ainda? Tem um chá lá na hora, tem alecrim, losma, Erva-cidreira. erva-cidreira, tem também. É um capim-cidrão que eles falam, né? Capim-cidrão, né? É. E bálsamo, a senhora usa bálsamo? Bálsamo, Usa? uso, Pra que que usa o porque bálsamo? eu tinha muita azeite. Então eu comecei a tomar aquilo. Macetava umas folhinhas no copo e Sim. punha uma água em cima. Não, punha água nada. Macetava, ele solta, Eles soltam um né? sumo, né? Põe na colher e bebi. Hoje eu não estou tendo mais nada disso. É, De passou. certo, curou, né? De certo. Eu tô vendo que a senhora tem uns pés de café ali no fundo. Vocês usa? Isso, eu colhi muito, aproveitava muito esses capelas. Eu limpava tudo no pilão e vendia para a Vicentina aqui em cima. A senhora vendia para dona Vicentina? Mas foi, era tanto café que eu fui limpando e vendendo, acabou o café, porque fracassou minha plantação de café. Mas fracassou o quê? Geada? O Não que que foi? sei, o que eu acho que vai ficando velho, vai se acabando, né? Daí não replantaram mais. Você quer ver os porcos? Pode ser, vamos lá. Agora nasceu mais um monte. Vamos. A outra porquinha. Quando você vê, já tinha uns porquinhos novos? Acho que não. Ah, então tem uns dois chiqueiros agora. Não, ele já estava maiorzinho. Essa aqui diz que é meio brabinha, mas nós não vai entrar lá, né? Não vai entrar, né? Olha, tá bufando Já tá ali o bufando. bichinho. Ah, não tinha. Quer ver, Ah, que bonitinho os porcos. Nossa, que lindo. olha. Olha que lindo. Olha que. Eu nunca vi porco assim, rajado. Não, Não. eu também achei muito bonito. Eu não tinha visto também. Nossa, que diferente. Diz que a mãe é mestiça com javali. Com javali, isso aí, tô Então, por achando. isso que ele saiu assim, Por isso que tudo saiu com essa cor, diferente. né? Olha que bonitinho. A senhora também não conhecia esses porquinhos assim?
Não, rajadinho eu nunca vi. Eles já nasceram assim, rajadinho? Nasceu já? Rajadinho. E é tudo no soro e no milho? No soro e no milho. Bonito. É. Então, vocês vendem porco? É. Ele... Quando tá no tamanho, né? Tem que vender porque é muito porco, né? É. Fica grandinho, daí vende. Então agora tem aqui, da outra é pequenininha a porquinha, mas os porquinhos dela já são mais velhos. Mas essa é mansinha, essa não... Essa é mansa. É. Ah não, olha pra você ver. É tudo... Ah, essa... É mais velhinho que eu dou lá, mas... É filho dele, a porca é miúda. A porca é miúda, né? Essas coisas novas, é bonito, né? É, quando é novinha, tudo é bonito, né? Tudo é bonito. Quando fica velho... É. Daí fica diferente, fica né? Ainda bem que a senhora não falou feio. Ah, isso não pode. Não é feio, é né? Diferente. É diferente, é isso mesmo. Qual é o nome da senhora completo? Maria Antônia Oliveira da Graça. Onde que a senhora nasceu, dona Antônia? Nasci... Agora não sei dizer para o seu bairro. Era muito para baixo. Tinha um rio Paraíba. Meus pais trabalhavam nesse lugar. Então, é onde a gente foi criado, né? E aí, depois que nós viemos morar nesse pedaço aqui que nós moramos hoje. Aí ele comprou um terreno. E a gente passou a morar pra cá. Mas era longe daqui? Longe. Mas agora é represa, muita água, não dá pra gente ver, mas a gente tem noção aonde passava o Paraíba. Ah, tá. Tá debaixo d'água. Debaixo d'água. A água foi só aumentando, daí virou uma represa, né? Uhum. Vocês saíram por causa da represa? Não, não, porque meu pai viu um terreno que era esse que nós moramos. E daí ele teve vontade de comprar e sair de lá e passar para cá. Daí comprou de um amigo que ele conheceu. Uhum. E o amigo foi embora e nós ficamos morando no pedaço. E quando vocês tinham que ir para algum lugar para fazer compra, para ir na missa, para fazer festa, para ir nas festas, que cidade que vocês iam? Então tinha o Ribeirão Branco Velho, que é lá pro lado da represa mesmo. E aí a gente ia em festinha de ano, a gente não ia em muita festa, porque os pais de primeiro não deixavam, não dava moleza não, mas ele ia deixar nós ir moçaiado, não deixava, né? Uhum. Era diferente de hoje, é. Aí a gente ia, vinha padre, celebrava a missa, a gente participava lá da festa, da missa, de tudo. E vinha embora, meu pai plantava arroz aqui para baixo. Uhum. E a gente vinha, trocava de roupa, ia tudo, pegava a enxada, ia tudo trabalhar. Era mole, nós ficava revoltada com aquilo, porque a juventude é assim, né? É. Eles querem o que se quer, mas meu pai não dá uma aliança, não. Os filhos tinham que ajudar a trabalhar. Ajudar, porque bastante filho. Se não ajudasse, coitado, meu pai dá conta de todo mundo, era difícil, né? Uhum. Tinha que ajudar mesmo. Mas e a data que a senhora nasceu, dona Antônia? Você sabe que eu não guardo a data que eu nasci, eu tô com 70 hoje. Em mês de agosto eu entero 71, dia 17 de agosto, esse eu sei, uhum. Né? Mas o ano que eu nasci, não é e-mail, eu falo, mas eu tenho que guardar, mas quem é guardar o quê? Uhum. Então, como que era o lugar que a senhora nasceu? A senhora falou que seu pai plantava arroz, é isso? Não, aqui, né? Aqui plantava arroz. Onde a gente nasceu era para lá do outro lado. Do outro lado? Do outro lado. Mas então, que cidade que vocês iam quando tinha que fazer compra, por exemplo? Em Paraibuna. Ia para Paraibuna. Tinha caminhão leiteiro, daí a gente ia no caminhão leiteiro. Era tudo mais para baixo, não era aqui esse caminho, depois que a represa veio que mudou tudo, mudou né? Mudou os caminhos, o Ribeirão né? Branco ficou para cá, né? Foi uhum. tudo diferente.
Tá certo. Mas aí, quando eu casei de novo, eu morava lá embaixo, pro lado da represa. Tinha uma casinha lá, morava eu, minha sogra e meu marido. E aí a gente ia a cavalo, arrumava um cavalo e ia em Paraibuna. Parebuna. É. Mas o seu pai também ia para Parebuna quando vocês eram criança, não? Ia. Ia, era Parebuna que ia fazer as compras. As compras eram em Paraibuna. E a terra que do seu pai e da sua mãe era deles ou era arrendado, alugado? O que que era? Eles eram empregados? Como que era? Não, aqui era deles. Lá onde que a senhora nasceu? Lá onde eu nasci, aí que eu falo pra você, eu acho que eu era muito criança, A senhora não não lembra? lembro não. Com quantos anos a senhora veio para cá, para esse ribeirão? Também não lembro quando que a gente veio pra cá, mas a gente era tudo novo ainda. Era A muito gente, novinho. a gente estudava. Dava um pouco pra mim lembrar que a gente estudava pra lá, tinha uma balsa. Para esse lado, não sei nem que, né, que lugar que era, mas era uma caminhada muito longe. A gente ia de a pé e eu, meus irmãos, passavam a balsa para ir para a escola. Já tinha balsa então quando a senhora era Tinha, criança? tinha. Era um negócio engraçado aquele tempo. Era uma balsa assim que tinha uma carretilha que passava por aquela carretilha, né? Ah, tá. É. Não era com motor, então? Não, não. Era Era. varejão? Eu acho que era isso, né? Era aquela vara Daí que ela. É. pegava no fundo do. Devia ser isso, porque eu não lembro muito bem, mas era uma balsa diferente, não é igual essa, não. Não é igual essa de motor Não, que tem hoje, não, né? não. Tá certo. É. Então o que a senhora lembra quando a senhora cresceu foi aqui nesse lugar que a senhora mora até hoje, é isso, né? Isso. Como que era a casa que seu pai construiu aqui ou que vocês vieram morar? Ah, era uma casinha de pau a pique. Que é aquela que tá ali do lado? Não, é do lado do meu irmão Pedro, para baixo. Ah, não É. era aqui nesse Não, lugar, era uma não, não. outra. Tá. É o mesmo terreno, mas era outra casa. Uma casa de pau a pique. Pau a O pique. que que a senhora lembra dessa casa? Como que era ela? Como que era o chão? Como que era o teto? Chão de terra. Passava barro na parede para ficar mais bonitinho, né? É. Sempre foi chão de terra, mas não tinha esse negócio de ser cimentadinho, bonitinho, não era assim, não. Não tinha isso não. Não, não. E o fogão, como que era? Fogão, tinha um fogãozinho de lenha, até era um negócio de vermelhão passado para. Ah, tinha vermelhão. Tinha, tinha. E era isso. Mas e como que era o teto da casa? Era sempre, era umas madeiras assim. Não, mas tinha, era de telha ou era de sapé? De telha. Ah, já era de telha. É, de telha. E a sua mãe usava rebocar o fogão e as paredes com aquele barro branco, não? Sim, quando era. Não, esse fogão já tinha Já vermelhão tinha um nele. vermelhão, é. Mas a parede era toda rebocadinha com barro branco. Com barro branco. Barro branco. E banheiro vocês tinham, ô Dona Antônia? Banheiro não tinha. Essa época não tinha. Não tinha. Não. Como que fazia para ir no banheiro? Nossa, era um. Eu fico lembrando hoje, eu comento com meus filhos, era uma loucura. Tinha um bananá, a gente ia no banheiro, o banheiro da gente era aquele lugar. Na Bananá. Isso. Era uma loucura, mas era assim, né? A gente vê hoje, né? Diferente, né? E quando tava chovendo, como fazia? E a mesma coisa, ué. Era o banheiro da gente, tinha que Tinha ir, né? que ir. Tinha que ir, é. Botava uma folha de bananeira por cima, alguma coisa para cobrir. É, punha o chapéu na cabeça, alguma coisa, né? É para não ficar encharcada a cabeça, né? Mas assim, papel não tinha, né? Papel higiênico. Não tinha, não tinha. Usava o quê? Usava tudo do mato mesmo, olha para você ver. Folha do mato. Folha do mato. Tinha alguma especial que era melhor que as outras? Não, era o que tinha na mão Ah, lá. folha de bananeira, essas coisas. Qualquer uma que tivesse na mão Qualquer lá. uma, é. Não tinha nem esse negócio de papel higiênico, essa época nada, né? Era meio estranho, né? A gente pensar hoje eu comento com meus filhos. Eles falam, mãe, mas era difícil. Eu falei, era difícil. Sabonete, era difícil a gente ter sabonete. A gente lavava com sabão, lavava roupa, tomava banho com aquele sabão. Mas fazia o sabão em casa, não? Não, com esse sabão do supermercado, né?
Ah, vocês compravam, não faziam sabão em Não, casa? não, Sua eu mãe. nem sabia. Não, minha mãe fazia assim. Ela colocava um tacho grande no fogo e punha sebo, essas coisas, né? Que hoje a gente nem sabe fazer aquele sabão, né? Eu colocava cinza num balaio grande e punha água fervendo naquela cinza, aí ia pingando aquela adequada, né? Pra pôr no sabão. Ficava um sabão bom, né? Sabão de cinza que a turma falava. E botava alguma planta junto dessa cinza, embaixo da cinza, assim? Não sei o que que ela punha mesmo. Era guanchuma, não era? Botava alguma planta, não botava? Botava alguma planta, mas planta eu não Só lembro não que lembra, né? planta que ela punha. Sei que ia mexendo aquele negócio lá, mexendo. Como que pode, né? Demorava, né? Virava um sabão, né? Não sei se punha soda, um pouco de soda, devia pôr, não lembro muito bem, mas devia, porque não é possível o sabão sair sem a soda, né? Eu já ouvi falar que fazia sem a soda. Será? É, tinha alguns que fazia sem Eu não soda. estou bem lembrado, mas ia mexendo com aquela adequada, disse que cortava a gordura, era com aquilo, com a coisa da cinza, né? Isso. E Dona Antônia, e banho, vocês tomavam como? Ah, tomava de bacia, uma bacia grande, quentava a água, né? Na panela, no balde, e punha na bacia e tomava bem tranquilo. Mas era bacia de metal. De alumínio mesmo. De alumínio. Tinha umas bacias boas. Até hoje eu lembro, tenho saudade daquelas bacias. É? Hoje é tudo mais fácil, né? Mas a gente ainda lembra do Já tempo. lembra, né? Era bom, né? E Era bom. seu pai plantava arroz aqui, a senhora falou? Plantava, nossa, dava muito arroz. Ele fazia um giral e a gente ajudava a carregar o arroz. Batia tudo naquele giral, depois punha tudo num saco, tinha que pôr num terreiro para enxugar. Limpava o arroz no pilão para fazer para comer, era assim. E era uma moçada, dava conta, né? Moía cana para fazer café, não tinha tempo para comer, não. E o café era de caldo de cana mesmo. De caldo de cana. Isso. Moía no escaçador ou não? Como que era? Era no escoçador. Escaçador. E tinha engenho também, meu pai tinha engenho. Mas então vocês faziam rapadura? Fazia. Nossa, o que eu tenho mais saudade era da rapadura, né? Rapadura? Coisa boa, viu? Enchia aquele tacho de caldo de cana. E aí punha fogo, aí tinha uma espumadeira grande, ia tirando aquela espuma, porque tem que espumar bem, né, para ficar limpinho. Aí depois de tudo escumadinho, daí deixava ela, ia fervendo, fervendo, aí virava aquele melado, era bom, né, coisa boa. Eu falei para minhas meninas, vocês não pegaram o tempo bom, não, né, que esse tempo era gostoso. Gostoso porque a gente é jovem, tudo é muito bom, né? Você tem um pique, né, para as coisas que você vai mesmo. É, não pensa, né? Não, não. Ajudava o nosso pai de tudo que precisava, nós dava junto. Mas com que idade que a senhora lembra que a senhora começou a ajudar o pai e a mãe? Sabe que eu não sei com a idade. Eu acho que quando dava já para mim trabalhar, né? Daí a gente foi, Já ia. né? Porque eu casei com 18 anos e essa época eu já não fazia mais essas coisas, já tinha, meu pai já tinha parado com Seu as pai coisas. já tinha parado. Tinha parado. Mas então, o que que era o serviço que a senhora ajudava o seu pai? Era no arroz? Carpia, limpava feijão, coía arroz, era tudo um pouco. Vocês vendiam isso aí ou vocês. Era pro gasto. Era pro Era gasto pro seus? gasto, era. Era porque era bastante irmão, né? Daí. Ué, não precisava comprar. Saía o arroz e ia limpar o arroz e. E vocês eram quantos irmãos, dona Antônia? Se eu não me engano, era 12. 12, eu acho que é isso mesmo. Doze Perdi irmãos. até a conta. É bastante irmão. Tinha uma irmã, eu tenho uma irmã que é mais velha do que eu, e depois os outros. Então eu fui vindo, os outros por último. Então a senhora viu seus irmãos nascer, muitos? E o caçula do meu irmão é João Batista, não sei se você conhece. Não conheço, Não? não.
Quando eu estava noiva para casar, nasceu João Batista. Uhum. É, isso eu lembro muito bem, né? Aí a senhora lembra como que era que a sua mãe fazia? Fazia dieta, fazia resguardo? Ah, ela fazia. Ela fazia certinho? Fazia certinho, né? Então ela não tinha esse... Hoje não tem mais nada disso, né? Não. É, mas as pessoas de primeiro não vacilavam não, disse que para ter saúde tinha que ter a dieta certinho, mas... E a sua mãe enterrava o umbigo? Enterrava. Por que ela enterrava, a senhora lembra? Ah, a turma disse que é para dar sorte, enterra dentro de casa, enterra num pé de rosa. É, a unha da criança põe na viola para a criança ser violeira. Ah, sei nada, é só coisa de, né? A senhora não acredita nisso? Não, não. A senhora falou de botar a unha da criança na viola para virar violeiro? Isso. A senhora já ouviu falar botar o guiso da cascavel? Já vi. Também? Já vi também. Meu marido tinha a viola e tinha o guiso na viola. É? É. Seu marido tocava então? Tocava. O que que ele tocava, dona Antônia? Ah, ele cantava Folia de Reis, tudo isso. Folia de Reis? É. Não. Chegava a época do Natal, eles tinham os companheiros, né? Uhum. Era gostoso, era bonito a época. Depois, foi se acabando, né? É. Falecia um, falecia outro, já atrapalhou, né? Aí já não deu mais. A senhora lembra quantas pessoas que tinha na folia dele? Eu não sei se era 3 ou 4, não sei. Era pouquinho, então? Pouquinho. Não tinha palhaço, então? Não tinha. Tá. Mas era chegado, chegava aquele dia de folia de reis, eles se combinavam, o povo gostava, chamava, né, eles iam mesmo. Uhum. E ele ia, ficava, pousava fora, ele ficava vários dias? Não, eles chegavam às vezes de amanhã, passava a noite toda. Passava a noite toda? É. E no dia seguinte ia trabalhar também, não? Como que era? Geralmente eles saíam na folia de reis, é feriado, final de semana, né? Que não precisava trabalhar no outro dia daí. Porque daí era cansativo, né? Cansativo, né? É. Isso era seu marido. E o seu pai? Ele tocava também, não? Meu pai, não. Seu pai, não, né? Não. Então, a senhora falou que ajudava o pai. E a mãe, a senhora não ajudava? Ajudava. Tinha os que ajudavam mais a mãe e tinha os que ajudavam o pai, que ia mais no serviço da roça. E a senhora era o quê? Ajudava mais o pai ou a mãe? Ajudava. De dia era o pai, né? À noite também sobrava, né? Daí era um moecano para fazer café, para ajudar a mãe, né? Uhum. É, jantava, ia lavar louça. Às vezes ficava um na cozinha lavando louça. A minha mãe tinha o costume de... Ela tinha um oratório na sala. Jantou, todo mundo ia para lá, rezava o terço para dormir, ninguém escapava, não. Rezava o terço inteiro? O terço inteiro. Ela rezava na frente e nós acompanhava. Uhum. É. Aí, às vezes ela deixava um lavando louça, às vezes ela falava, vamos lá, depois vem lavar a louça. E ia, né? Tinha que ir? Tinha que ir. Deixar tudo lavadinho, daí depois do terço, daí... Para no outro dia tá tudo mais fácil, né? Tá certo. É. E, e a garapa já tinha que moer pro dia seguinte, já? Fazia o café à noite mesmo. Ah, fazia e deixava pronto já? As pessoas tinham mania de pôr café numa chaleira grande, né? Isso. Como era bastante gente, passava um pouco daquele caldo a cano para cedo. Quem levantava primeiro já estava pronto o café, né? Acendia o fogo ou tomava frio mesmo? Acendia. E daí esquentava o café, quem levantava primeiro tomava, né? Uhum. E a gente levantava e ia ajudar a mãe, ia fazer novo café para poder... Os próximos, né? É. Então, mas... Ô, dona Antônia, e vocês não brincavam, não? Acho que não, não lembro disso, acho que nós não tínhamos infância não, né? É, não lembro, mas igual o caso do Luiz Carlos, que ele falou para você que ele não teve infância, ele não teve, eu fiquei até com dó quando eu vi aquele pedacinho, né? E nós também não... A senhora também não lembra de ter brincado? Não lembro de infância, não. Mas assim, não cantava,
Não, não pegava uma sabugo de milho para fazer boneca. Opa, isso pegava as palhas para fazer uma peteca de palha, brincava no quintal. Ah, então só tá começando a lembrar, né, que brincava, é. Mas brincava só domingo ou qualquer dia, assim, como que era? Não, às vezes à tarde tinha um tempinho, porque tira um tempinho para tudo, né? E daí ia lá brincar. Mas era tudo muito bom, né? É, outra coisa que eu queria perguntar para a senhora, ela falou que a sua mãe fazia resguardo e Eu fazia fiz. dieta. A senhora fez também, não? Fiz. Como que era o seu? Como que a senhora se preparava? Já ia criando as galinhas antes? Como que era? Isso, criava as galinhas, comia macarrão com galinha, eu, quase a dieta inteira, não comia outra coisa. Dieta inteira era macarrão com galinha. Com galinha, é. Nem tanto, minhas crianças nasceram tudo em casa, minha mãe que era parteira. A sua mãe era parteira? Era, daí ela, a gente não, a gente assim, né? Era, ela mesmo fazia, né? Os primeiros dias a gente ficava na cama, ela fazia. Essa comida era tudo muito boa, que nunca mais a gente come aquela comida, né? Deliciosa, porque cada pessoa faz de um jeito, né? E o tempero de um fica marcado, ainda mais da mãe, né? É isso que eu ia falar. Ainda mais da mãe, né? Então. Quem esquece o tempero da mãe, né? Ah, não esquece de jeito nenhum. E aí, a senhora tomava um chá, alguma coisa? Tomava chá de toda noite que a minha mãe fazia. Uma noite era chá de erva doce. Ela inventava lá o chazinho para dar pra gente, né? E antes da janta ainda, ela dava o copinho de chá antes da janta e depois jantava. Mas eu perguntei assim, no, quando a senhora estava de dieta, assim logo que deu à luz, não tomava um chá para limpar? Não tinha uma coisa que tomava com arruda, com pinga? Tinha. Como que era isso aí? Isso aí eu não lembro bem não, mas A senhora não fez então? Ela que fazia para ela a senhora? que fazia. Eu não lembro bem não, não sei se punha pinga naquele mato, punha fogo, sei lá. Era gosto ruim. Gostoso, Era nossa, gostoso? coisa boa. Gostoso. Acho que a gente quando é jovem tudo é muito bom, né? É. Daí a gente tomava aquilo lá. E ela punha água, não sei se ela dava uma fervidinha ou dava. Devia ser fervido, né? Não lembro muito bem. Mas esse chá eu não aprendi a fazer, mas era bom. Era gostoso. Era bom, é. E assim, a senhora ficava no quarto os 7 dias, ou a criança tinha que ficar no quarto os 7 dias? A criança, a gente era uns 3 dias, daí a gente levantava Já podia e já sair, né? começava a fazer o que dava para fazer, né? E por que que tinha que ficar no quarto 7 dias? Não sei, diz que as pessoas de primeiro tinham uma coisa engraçada que eles passavam para a gente, que diz que tinha uma doença que dava na criança dos 7 dias, não podia sair do quarto antes dos 7 dias. Também hoje eu fico imaginando, tudo é coisa do passado mesmo, né? Porque acho que não tinha nada a ver, né? Que a criança quando nasce com saúde não tem isso, é porque já foi, nasceu já preparado para viver tanto aqui e ir embora com Deus, com certeza, né? Nem tanto as duas primeiras criancinhas meu, eu tive 10 filhos, só cresceu 8. Todos os dois que eu esperava, que é um sonho de mãe, né? É, fica grave esperando e arrumando as coisinhas. A criança nasceu de 7 meses, fiquei grávida de novo, nasceu de 8 meses, e os dois primeiros foi embora com o Papai do Céu, mas batizado e tudo. Esse aí eu tenho certeza que é um anjo do céu, né? Então eles viveram alguns dias ainda, Viver uma semana uma de vida, semana. E não tinha uma coisa de colocar espetado na parede a tesoura com o rosário para espantar alguma coisa, não? Punha, disse que punha tesouro debaixo do travesseiro para que era perigoso lobisomem, essas coisas, Isso é. essas coisas que eles falavam pra gente. E a senhora tá dando risada do lobisomem, né? Dessas coisas antigas. Mas a senhora não escutava essas histórias? A senhora nunca viu nada? Não, não, meu marido falou, isso nós já era casado.
Ele tinha um amigo, e ele, o amigo morava no Ribeirão Branco Velho, que eu falei para você. Uhum. Então ele ia à noite, ele gostava de andar à noite. Se eu ia com ele, eu ia. Se eu não ia, ele ia. E eu ficava com a minha sogra, porque eu morava com a sogra. Aí um dia ele veio com a língua de fora. Uma canseira, eu abri a porta com um penado na mão. Aí falei, o que aconteceu? Ele disse que ele viu um lobisomem. E ele precisou emprestar penado do amigo por, de medo do lobisomem. Mas ele correu tanto esses dias que ele tinha perdido até as forças, tanto correr. Pensando que o lobisomem vinha atrás dele, mas era medo. Daí ele tinha, disse que tinha visto. Falei, nunca vi um lobisomem, não quero ver, porque, credo, será que existia? Eu imagino comigo que eu nunca vi, não sei se existia, não. Eu não tinha muito medo dessas coisas, não. A senhora nunca teve medo? Não. Não é que a senhora não acredita, a senhora nunca viu e não quer ver. Nunca vi e não quer ver. Mas eu acho que não existe, não. Uhum. Não, por exemplo, eles até tinham uma história engraçada que diz que era uma pessoa, um homem, uma mulher. Não, era um homem, eles falavam que virava lobisomem, né? Falei, mas como que pode? A pessoa foi batizada, recebeu o Espírito Santo, não existe isso aí, não é possível, né? Como que vai virar lobisomem? Só se fosse sem batizar, fosse pagão, né? Podia até ser. E das coisas antigas lá que a sua mãe fazia, a senhora faz ainda alguma coisa dessa, dona Antônia? Tipo sabão? Não aprendi a fazer o sabão. Não aprendeu? Não. Eu não sei nem como que faz isso. Ah, se eu for fazer, pode ser que dê certo, mas a gente não faz, dá muito trabalho, né? Muito trabalhoso. É. Que coragem você tinha, né? Para fazer um negócio desse. E uns 5 dias para fazer aquilo. 5 dias? É. Ah, não era num dia só que fazia? Não, Punha fogo todo dia naquele negócio lá, ia mexendo até ficar bom. Ah, ia tanto tempo assim? É, não era assim, pôr fogo hoje já saiu o sabão, não saía assim não. Uhum. É. E aquele azeite de mamona vocês faziam ou não? Não fazia. Não fazia, né? Não. E quando eu ficava doente, dona Antônia, como que fazia? Por quê? Pra ir pra cidade? Não, eu quero saber se tomava remédio de mato, se ia na cidade para buscar médico, farmacêutico. Se fosse preciso, fosse coisa que não dava para sarar com chá, ia. Ia para a cidade. É. Mas... Para Paraibuna? Isso. Mas não, tinha médico lá? Natividade. Natividade ia também. É. E vocês iam como? De montado, cavalo? Cavalo. Às vezes tinha alguém que já tinha uns carrinhos, né? Era pouco naquela época, mas a gente... Pedia para levar, né? Pedia para levar, um levava para fazer favor, outro cobrava um pouquinho e levava. Uhum. Né? E assim foi uma... Mas não tinha benzedeira? Tinha, mas uma coisa que isso eu não acreditava e não acredito. Não, podia, eles falavam, ah, tem uma benzedeira em tal lugar, leve sua criança. Não acredito como que eu vou levar, né? A senhora não ia, então? Não ia. Nunca levei minhas crianças em benzedeira, não. Eu sabia que tinha por perto aqui, tinha uma senhorinha, que se você tivesse uma dor de cabeça forte, você ia nela, ela colocava, disse que uma garrafa de água na cabeça, sei lá, eu não fui, não sei bem como a história. Diz que saía a dor de cabeça da pessoa. Diz que aquela água pulava pra cima. Saía umas bolinhas, né? É. Falei, meu Deus, cada história, né? É o Luiz Carlos que tá chegando? É o Luiz Carlos. É. Escola, a senhora falou que ia pra escola, então? Ia pra escola, de a pé. De a pé. Mas, e estudou até que ano? Até a segunda série. Eu não sei nada, não aprendi, né? Por que será, não? Cabeça, não aprendeu? Cabeça dura, né? Ficou 2 anos, mas não aprendeu a ler e escrever. Não aprendi. Muito mal eu... Assino o nome. Assino o nome, muito mal. Uhum.
Mas era muito gostoso, mas não valeu muito a pena porque eu não aprendi, né? É, era gostoso porque variava do trabalho, né? Nossa, e aquela turma, meu pai plantava muita batata doce, a gente assava batata doce e levava para a merenda A da tarde. merenda tinha que levar de casa, né? Levar de casa. É. Chegava lá uma senhorinha, a dona da casa, punha num tacho grande as garrafinhas de café. Sei. É. Ô, Luiz Carlos. Boa tarde. Tudo Tchau, tchau. bom? Beleza? Tá famoso, hein, rapaz? Eu? É? Coitadinho. Ué. Eu trouxe o DVD aí pra vocês assistirem, mas vocês não têm o aparelho, né? Não tem. Então, aí eu. Fala pra Débora trazer o computador dela, porque daí dá pra ver aqui. Vocês já viram o filme, não viram? Eu vi um pedaço, um trecho na balsa, eu vi. A sua mãe falou também. Mas então, tá aqui, ó. Se a Débora trouxer o computador, vocês conseguem ver no computador. Aí Ah, tá, sim. tá inteirinho aí. Tá bom? É. O que você viu, você gostou ou não? Sei. Eu tô me entrevistando sua mãe agora. Tá É, contando eu falei historinha. porque eu não tenho muito o que falar no mundo, Como que não tem? Nós estamos conversando aqui já faz né? mais de meia hora já. É. Isso aí, gente. Claro que tem. Ele vai tirar o leite agora ainda, né? Vai, agora ele tá cheio de coisa. Vai cortar capim que não tem, né? Agora precisa de cortar, né? Agora é a hora. Agora é a época, né? É. Então, na escola, a senhora falou que levava batata doce, né? Eu É. lembrei do doce de. A sua mãe fazia doce? Minha mãe fazia doce de abóbora, doce de batata doce, ela fazia essas coisas, né? De figo, Fazia, laranja. fazia, nossa, ela fazia tudo isso. E a senhora não aprendeu a fazer? Não, de batata doce nunca fiz, mas de abóbora, de laranja a gente faz, Faz. faz. Acabei de gerar. A senhora quer falar com ele alguma coisa? Não? Não, não, não. Podemos continuar? Podemos. Deixa eu Tá falar lá bom. atrás e vou avisar uma batata. Dona Antônia, eu queria saber da senhora como que a senhora conheceu o seu marido? Como que era o nome dele? Luiz Emboabo da Graça. Como que a senhora conheceu o seu Luiz? Ah, ele morava por perto, e em final de contas, quando a gente passou a morar nesse bairro que a gente mora até hoje, tinha uma escola no Ribeirão Branco Velho, a gente estudava junto lá, daí a gente passou para outra escola, né? Então a Daí, senhora estudou junto com ele. e aí crescemos tudo junto, depois que tudo era moço, daí a gente já conhecia ele. Daí nós começamos a se gostar e foi até que. Mas como que era assim, que um avisou o outro que estava interessado? Mandava bilhete, mandava recado? Mandava, escrevia bilhetinho. Então, afinal de contas, quando a gente, né, casou, a gente guardava os bilhetinhos, gente, não jogava não. Mas foi meus filhos crescendo e eles ficam puxa dali, puxa daqui, mexe Sumiu nas os coisas da bilhetes. gente. E daí começava a ler e brincar com a gente, aquelas histórias. Ah, quer saber? Eu vou dar fim desses negócios porque vocês ficam mexendo, não vai dar certo. Daí peguei e Jogou defendi, fora. joguei fora. E mas e vocês namoraram quanto tempo, a senhora e o seu Luiz? Não lembro bem quanto tempo não, mas namoramos bem tempinho. Bem tempinho. Aí fiquemos noivos, depois ele desistiu do noivado, aí ele dava uma volta grande para não encontrar com meu pai, porque os pais de primeira eram bravos, né? Depois ele achou que não era aquilo que ele queria casar mesmo, daí voltou a falar com meu pai de novo, e daí nós casamos. Então ele já tinha tratado uma vez, Já tinha tratado uma destratou vez, e destratou, voltou para trás. depois voltou para trás. Falei, nossa, tão difícil assim, né? E como é que era namorar naquele tempo? Porque eu sei que era diferente, né? Não, o meu tempo era ainda diferente, mas meu pai não deixava a gente namorar sozinho na sala, não. Tinha um banco grande, o namorado sentava no banco, ele sentava no outro lado, ele ficava junto. Não dava tempo para os dois ficar sozinhos namorando, não. Cada um numa ponta do banco. Isso, é. Não, os namorados até sentavam junto, mas o meu pai do lado. Ah, o pai do lado. É. Pegava na mão, não? Pegava. Podia pegar na mão. Podia pegar na mão. Isso podia. Podia.
Tá bom. E casamento, como é que foi, dona Antônia? Vocês casaram aqui no bairro, casaram em Paraibuna? Paraibuna. Teve festa? Como que foi? Teve. O meu pai, ele trabalhava, mas quando os filhos iam casar, ele tinha muitas criação, matava frango, fazia aquela janta para todo mundo, os convidados, não sei, era abertura. Era gostoso. E ganhava presente naquele tempo, não? Ganhava, mas não é igual hoje, não. Ganhava uns copinhos, uns pratos, essas coisas mais, tá? É. Ganhava, às vezes, um animal qualquer, uma novilha, nada. Essas coisas? Nada. Isso aí é a coisa mais difícil. Isso era mais difícil? Era. E aí, vocês casaram, vocês já foram morar na sua casa ou continuaram morando? Então, eu fui morar com a minha sogra, não tinha casa. Ele morava com a mãe e era só os dois, né? Só os dois, né? Daí a senhora foi morar lá. Não tinha como deixar a mãe, né? Daí a gente foi morar lá. A senhora estranhou morar numa outra casa, assim? É difícil, né? Porque quem casa quer casa, mas não teve jeito, né? Foi morar com a sogra. Mas ela era boa, deu certo. Ela era boa. A senhora aprendeu alguma coisa com ela ou não? Não aprendi. Não? Nenhuma comida, nada assim? Nada. É, mas ela não cozinhava? Ela não era ela que cozinhava, não? Ela cozinhava, mas não aprendi. Não aprendi nada com ela. Nada diferente? Nada diferente. Então ela fazia as mesmas coisas que sua mãe fazia? As mesmas coisas. E quando a senhora casou com o seu Luiz, o que vocês foram fazer? Qual era o trabalho que vocês foram fazer? Foi tocar a roça dele? Não, ele tinha um canavial em frente à casa e ele cortava cana para fazer rapadura. Meu padrinho pegava a cana e levava para fazer rapadura. Aí repartia aquela rapadura, fazia... Uma parte era dele, daí. Isso. Então vivia mais ou menos daquilo. E também ele tirava. Depois foi no começo do casamento. Depois ele arrumou serviço de tirar leite, daí ele tirava leite para as pessoas. Então ele era retireiro para os outros, daí? Para os outros, é. No tempo que fazia rapadura, tinha talhada ou não? Ou era só rapadura? Tinha. Como que faz a talhada, dona Antônia? Sabe que eu não sei como que faz a talhada? Eu sei que é o melado e depois, quando está no ponto da rapadura, eles colocavam gengibre e farinha de mandioca. Mexia e informava. Como a rapadura era talhada, né? Vocês faziam farinha de mandioca, farinha de milho? Não fazia? Fazia. Com seu pai, com seu marido fazia? No tempo do meu pai. No tempo do seu pai? Do meu pai. Fazia as duas farinhas? Duas farinhas. Nossa, né? Eu trabalhava muito. Nós pegava, limpava as mandioca, deixava tudo limpinho, carregava um pedaço longe na casa de um amigo e lá que a gente ia ralar, tinha uma roda grande que se virava, um colocava as raízes de mandioca, o outro virava, né? Já descascada já, né? Perigoso ainda, se vacilasse, né? E aí punha numa prensa, tudo apertado, punha aquela massa no tipiti, que a turma falava, né? E aí apertava tudo numa prensa, saía tudo aquele caldo da mandioca para depois ir torrar, né? Daí tinha um forno grande, dava uma murchada naquela massa molhada, né? Primeiro você tem que dar umas mexidas nela para ela dar uma murchada, depois você separa ela do lado, depois que você vai torrar mesmo para ela ficar no ponto, né? Tá, primeiro tem que ser no forno mais baixo, né? Isso. Mas ficava tudo muito bom. Era um serviço que a gente gostava, né? Esse gostava. Nossa, muito bom. E a farinha vocês vendiam também, não? Não, era só pro gasto. Só pro gasto? Só pro gasto. E a farinha de milho fazia também? Fazia pro gasto também. No monjolo? É. Ou era no pilão? Não, no monjolo. Isso nós tinha em casa, tinha monjolo. Tinha monjolo. É. Daí fazia farinha. Mas era tudo pro gasto. Não precisava estar comprando nada, né?
Que nada, mas comprava alguma coisa, comprava, né? Ah, tinha coisas que a gente não fazia, daí tinha que comprar, mas a maioria, né? Que comprava, que a senhora lembra? É... Roupa? Roupa, isso mesmo. Porque gordura tinha porco, matava porco, fazia da própria... Do próprio porco já tirava gordura, nem óleo não precisava comprar, né? Tá, mas e aí, querosene comprava também? Comprava querosene, sal, isso mesmo. E o pai caçava ou não caçava? Não caçava. Não caçava? Não era caçador, não. Não? Não. O sapato, quando que a senhora colocou o primeiro sapato? Misericórdia, isso eu não sei. A senhora não lembra? Não. Não, não lembro. Por que não lembra? Então... Não sei. Eu acho que nós andávamos descalço, eu não lembro do sapato. Era muita gente, eu acho que andava descalço mesmo, né? Mas assim, no casamento a senhora foi de não, sapato? Não, daí tinha. Aí não é possível, né? Daí já era tudo moço, né? Daí tinha que ter o cachadinho pra pôr no pé, né? O vestido seu foi comprado ou alugado? Alguém fez? Como que foi? Foi comprado. Não, mas mandado fazer, sabe? É, comprou o pano e mandou fazer. A costureira fez, é. Lá em Paraibuna, na atividade? É, em Paraibuna. Paraibuna. É. A senhora lembra de tirar fotografia lá em Paraibuna, como que era, não? Ou nunca tirou? Sabe que... Não estou bem lembrada. Esse aí eu já esqueci, porque eu não estou lembrada, não. Mas foi tirado do casamento. A senhora não tem essa foto aí? Eu tenho, mas só que está difícil. Está difícil de achar agora, né? Está difícil, tá. Uhum. É. Não tirava muita fotografia, né? Não tirava. Então, a senhora viajava quando a senhora... Não viajava, sempre era caseiro, mesmo, porque ela só em casa. Mas para Aparecida a senhora já foi? Ah, isso, a gente ia com meus pais, era caminhão que... Era uma romaria, mas era de caminhão, né? Uhum. Aí fazia aquelas viaginhas de lenha, levava lenha, lá alugava quarto para ficar, porque aquela época tinha os quartos para alugar, né? Hoje que já modificou tudo, né? É. Hoje não faz mais aquilo que fazia antes, né? Era diferente, mas né? Era muito gostoso, ficava lá um dia, dois, daí vinha embora. E a senhora já viajou para outra cidade, além de Aparecida? Não, não. A senhora só foi para Paraibuna, na atividade, isso. Taubaté, São José. Em Taubaté, já fui. É, também tinha um remédio que a gente ia, uma igreja de Nossa Senhora do Remédio, a gente ia de a pé. Ia com meus pais, saía cedinho e ia. Todo ano nós ia nesse lugar. Era aqui perto? Era, ficava para esse lado da represa. Agora, acho que esse lugar também já está debaixo d'água. Daí acabou, né, essa romaria, né? É. Então, e a parte da religião? Você falou que vocês rezavam o terço, né? Toda noite, né? Isso. O que mais que vocês faziam? Vocês iam à festa de divino? Vocês faziam mais alguma outra... Essa da remédio que vocês iam, né? Do remédio, é. Tinha alguma outra reza que vocês faziam? Assim, reza do 25 de março que tinha? Tinha. Tinha também? Isso era na igreja. Tinha uma senhorinha que ela já faleceu também. Ela rezava essa reza do 25 de março. A gente ia. Uhum. Era gostoso, né, participar dessas coisas. Mas é só uma senhorinha também que eu conheci aqui no bairro. Que fazia essa reza, tinha, né? E aquela recomenda de alma que tinha matraca? Tinha também. Às vezes a gente estava deitado, a gente escutava, né? Como que era isso? Mas a turma falava que a gente não podia espiar, né? Não, não podia. Não podia, porque senão as almas vinham, voltavam para trás, sei lá a história, era uma história assim. Então você escutava o barulhinho da matraca, mas você não espiava, né? Uhum. Porque se espiasse, disse que era ruim. Vontade a gente tinha, mas não espiava não, né? Senhora, que época que fazia isso, dona Antônia, a senhora lembra? É da Quaresma. Da Quaresma, né? É. E a senhora lembra quem que fazia, quem eram as pessoas que organizavam isso? É, já era tudo falecido, tudo falecido, né? Mas era umas pessoas... Era tudo conhecido, né? E a cantoria, como que era da recomenda? Nós cantava assim,
alma católica vai estar aí esperando o terço bendito que estamos rezando. Era assim. Mas era cantado, né? Uma da cantoria era essa. É. Essa não consegue. Essa eu lembro. Só não consegue cantar a melodia como que era? Não. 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 Mas tinha outras rezas cantadas também, não tinha? Devia ter, mas eu não lembro não. O Senhor Amado não tinha? Que rezava na frente dos defuntos, não tinha? Ah, isso tinha. É, geralmente, quando morria uma pessoa, uhum. e era velado em casa aquele tempo, né? Uhum. Daí cantava essas rezas. E eu só não lembro elas também como era? Não lembro, não. E, então, era velado em casa, mas daí levava para enterrar na cidade, não na era? Na cidade. Como? Bom, levava. Tinha uns que iam no caixão, tinha outro que era rede. Punha de pano na rede e embora. Uma rede de pano? De pano. E aí levando no... Ia um bando de gente para revezar no caminho, né? Para revezar, né? É, porque era longe daí. Uhum. Você vê como que fazia tudo isso, né? A gente pensar hoje, meu Deus, é complicado, né? A senhora falou que não tinha nada para contar, nós já conversamos quase uma hora aqui. Ah, é mesmo, né? Viu como tem coisa aí? É, ainda tem mais aí, né? É. Então, o Dona Antônia, a senhora está comentando, as coisas estão tá bem diferentes hoje, diferente, né? Diferente, nossa, mudado. O que, que a senhora tem mais saudade do tempo de antes? Ai, aí não sei. Porque a senhora falou uma hora aí, a senhora falou que tem saudade, né? É. O que a senhora gostaria que ainda tivesse acontecendo, que existindo, igual antigamente? Tá difícil. Por quê? Tá difícil, né? Agora no momento não. Não lembra, assim. Não. Mas e tem alguma coisa de antigamente que era pior do que hoje? Ah, pior não devia ser porque era daquele jeito, né? Era, a gente era acostumado, tudo que acontecia era daquele jeito. Aquela época era assim, não tinha jeito de mudar, né? Era assim mesmo que acontecia. Uhum. É. E a senhora, quando era criança, a senhora não imaginava como que ia ser sua vida quando a senhora crescesse? Não, acho que não. Não tinha um sonho assim, ah, eu quero ser isso, eu quero ser aquilo? Não. Até assim, quando eu era moço, que a gente estava namorando, eu pensava assim, eu queria casar um dia de jeito nenhum. Casar pra quê, né? Casar pra ter que cuidar de marido, cuidar de criança. Mas não é nada disso, né? Depois, quando a gente vê, a gente casou, a gente criou os filhos, né? E tudo muito bom, muito gostoso. Hoje eu agradeço a Deus pelos filhos que Deus me deu, né? A gente tem só pra agradecer, né? Tenho só para agradecer a Deus por os momentos que eu vivi e para mim viver o resto que me sobra, porque a maior parte eu já vivi, né? E viver bem com as pessoas, né? Porque o que a gente leva, o que é muito bom é isso, né?